Já são 5 meses sem notícias do marido. É tudo que eu quero, ele de volta. Nem que seja para fazer um enterro digno para ele. Mas eu quero uma resposta. Eu peço, pelo amor de Deus, que dê uma resposta pra gente, que é desumano uma família sem saber notícia do que está acontecendo. Abílio Guimarães, de 60 anos, era um piloto com mais de 30 anos de experiência. Em outubro, recebeu uma proposta para levar um avião de Goiânia para a região amazônica. O contratante seria um garimpeiro. E aí perguntaram se ele queria ficar trabalhando para ele. Como ele estava desempregado devido à pandemia, as contas em casa tudo atrasado, ele pegou e ficou lá. Falou que ia ficar lá trabalhando para os empresários. Só que meu marido, ele é muito reservado, ele não é de ficar falando detalhes pra gente, falando o nome de patrão, essas coisas. O último contato de Abílio com a mulher foi no dia 28 de outubro. Bom dia, minha velha. Cheguei aqui agora no mato, agora aqui na fazenda. Vou começar a fazer um voo agora, daqui mais... mais uns 20 minutos eu vou fazer um voo aqui. Agora são 7 horas. 7 horas e 2 minutos aqui. Aí é 8 e 2, né? Acho que vou fazer uns 2, 3 voos aqui hoje. Dá um beijo, minha filha. Com Deus aí. É, vamos voar daqui a pouquinho, agora. Choveu muito aqui. Eu pensei assim, ou deu problema no telefone, ou ficou sem internet, né? E aí foi, aí eu fui trabalhar e vim, aí eu falei pro meu menino, gente, se teu pai não dá notícia, eu tenho que ver o que a gente faz, porque tá estranho demais. A região onde Abílio esteve pela última vez é de mata fechada e difícil acesso. As buscas duraram 24 horas e nenhum vestígio da aeronave foi encontrado. Faltam também pistas do piloto e a família precisa conviver com as incertezas do desaparecimento de Abílio. Ulisses também estuda para ser piloto, como o pai. Meu pai me incentivava, tanto é que as primeiras 10 horas de voo mesmo, ele me deu. Pagou minhas provas também, para fazer a prova. E aí daí eu dei continuidade. Para ele e para toda a família, as buscas foram rápidas demais. Foi muito rápido, né? Que foram só 24 horas, né? Por mais que a região ali... é de onde deram a localização provável ali que ele poderia ter voado. Seja pequeno, né? Mas as buscas foram muito poucas. 2 dias depois do desaparecimento de Abílio, o dono do avião entrou em contato com a família dele e disse que também não tinha informações do piloto. E aí eles falaram que, como não achou nada, pode ter sido sequestro, né? Abílio tem 7 filhos, mas o xodó era o neto. No dia 28 de fevereiro, num almoço de família, Caio, de 2 anos, caiu na piscina e se afogou. A criança chegou a ser socorrida, mas não resistiu. Levaram ele para o hospital, só que ele teve 4 paradas cardíacas. Não aguentou. Era toda noite ligando para falar com esse neto. E o neto pegava o telefone da gente, ficava mandando áudio, sem falar direito, mas mandava áudio, falava, vovó é o vovô. E a gente tinha que deixar ele ficar. E aí o vô dele respondia, neguinho danado. Já tava começando a aprender, sabe? Mas é muito triste, é muito dolorido. Vovó. Como? Eu? Tô morrendo. Vendo. De saudade. Saudade. Volta logo. Oga. O irmão de Abílio já registrou um boletim virtual do desaparecimento no estado de Roraima. No começo a gente ficava imaginando... o que será que está acontecendo com o nosso irmão? E surgiram várias hipóteses que, por exemplo, podia ter sido sequestrada a aeronave dele, que aquela região diz que acontece muito isso, né? Porque como a FAB foi, e eles mesmo lá da equipe rastrearam vários dias e não conseguiram encontrar nada. Então, para nós, é uma situação que a gente não sabe nem o que fazer. A família espera por respostas. O que a gente espera é realmente que alguém possa nos ajudar. A FAB possa retornar à busca, ou então investigar o que realmente aconteceu, né? Para quem que ele voava, onde ele realmente estava voando, né? Porque a gente tem informação que estava voando para Roraima, mas a gente não sabe para quem que ele estava voando, né? E a gente quer resposta, né? Do que realmente possa ter acontecido com ele. Meu esposo, a gente não sabe o que aconteceu, a gente não sabe se está vivo, a gente não sabe se está morto. O que a gente queria era uma resposta.